Esta vitória é importante, qualquer vitória é importante para a minha carreira. Inicialmente eu não tinha o objetivo de ganhar esta corrida, as coisas sucedeu-se. Tenho uma grande equipa, tivemos um trabalho excepcional desde o início, perseguir, atacar. Senti-me bem na subida, decidi atacar e olhei para trás, consegui-me isolar. Na descida, um atleta bateu comigo e entendemos até ao final, tivemos uma boa colaboração. Na parte final assumi a corrida, preferi fazer as viragens todas na frente e só foi sprintar. Queria agradecer à minha equipa pelo excelente trabalho que fez, sem eles não conseguia ganhar, tiveram sempre a defender no pelotão. Queria também agradecer aos meus familiares, a um grande homem falecido, Manuel Ferreira, que neste preciso dia é o seu dia de aniversário, e todas as pessoas que estão envolvidas, Câmara Municipal da Nadia, Epedal, Bairrada, toda a zona.